E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World F-16C Viper. Na data de hoje, eu acho que é mês de setembro, acho que é 19 de setembro. Na data de hoje, vamos fazer um lançamento do AGM-65H. AGM-65H aqui no Viper. Eu tava vendo o manual do Shulker. Opa, você não. Eu tava vendo o manual do Shulker, ele tá. É esse manual aqui tá desatualizado na data de hoje. O lançamento da versão H, aqui, ele só mostra para nós o modo visual. Só que nós vamos lançar. Eu vou fazer dois vídeos, esse mais outro dessa versão aqui. O AGM-65H, a primeira versão, eu vou usar o pod de segmentação, ou seja. Vou lançar o pod para uma área, vou localizar o alvo e depois vou lançar o Maverick para lá para localizar o alvo. E depois vou fazer outro vídeo só com como se fosse um waypoint, onde você joga o Maverick e tenta localizar o alvo. Na primeira situação era para ser mais fácil de você situar na vida real, porque você está procurando o alvo. Na segunda era para ser o JTAC. Te dando um ponto de referência, né? Só que sabemos que na data de hoje, 19 do 9, o F-16 ainda não tem o JTAC aqui. Então vamos supor que a gente sabe onde está o alvo. O procedimento é simples. Deixa eu mostrar os comandos lá. Deixa eu ver, Master Arma. Isso aqui seleciona. Mostra o AG, Master Arma. Isso aqui seleciona as lojas de armamento. Liga o Maverick, ele gasta 3 minutos. No meu caso, eu vou usar o pod, então vou gastar mais outro tempinho. Depois coloca as telas em SOI. Coloca o Maverick em cima do alvo. Trava o alvo. Se quiser trocar o sensor de polaridade aqui, você troca. Dispara e fim do vídeo. Deixa eu voltar lá. Deixa eu só mostrar os comandos. Se bem que nessa altura do campeonato é complicado. Não precisa, mas vamos mostrar. Já estamos aqui na página do F-16, sim. Esse aqui dispara o armamento. Esse aqui faz um zoom. Outro zoom. Outro zoom. DMS para selecionar as telas. TMS para travar os alvos e trocar alguns sensores. Deixa eu ver, contramedida, não vou usar. O S aqui você troca os pilones dos armamentos e basicamente esse é o arroz com feijão. Deixa eu carregar a missão aqui. A princípio eu já vou sair na runway, por isso eu vou cortar alguns pedaços do vídeo para andar mais rápido. Bora lá. Beleza, beleza. Já estamos dentro da aeronave. E observe que tem um ventinho aqui, né? A biruta aí, ó. Beleza, vamos fazer o seguinte. O Waypoint 1 que já está selecionado, onde está os alvos? Como vocês viram ali, vou levar o AGM-65H e o pod. Basicamente vai ser isso. Atualizações tiraram esse aqui, ó. Beleza. Só desligar esse aqui. Esse aqui era para estar para baixo. Não vou usar contramedidas. Ah, deixa eu mostrar os alvos. Como vocês veem, os alvos estão numa área no deserto aqui de Nevada. Ah, só um detalhe. Esse míssil é para alvos parados. Alvos parados. Então, o próximo vídeo eu vou fazer ele com alvos parados. A ideia é tirar esses dois mísseis aqui e rezar para o segundo alvo não se mexer, né? Tanto é que eu vou tentar disparar ele mais próximo possível. Como ele é um míssil para alvo parado, vai que você atira em dois alvos que estão um perto do outro.
Você atira, acerta um ou outro veio que destruir e começa a se mexer. Se você tiver uma janela de lançamento curtinha, talvez o míssil não erre. Mas se tiver uma janela de lançamento, vamos dizer assim, maior, acerta o primeiro alvo, o segundo alvo está do lado, vê que o amigo foi destruído, ele não vai ficar parado, né? Ele vai caçar e se movimentar. Então, basicamente, esse é um míssil para alvos parados. Mas eu vou fazer o teste aqui com dois alvos lá para ver se ele se mexe. Bora lá. Let's fly. Vamos voar, pessoal. Vou dar uma cortadinha aqui porque o sensor tem de carregar. Depois que eu ligo eles aqui. Bora lá. Piloto automático. Aqui, ó. Vou ligar o armamento. Mas tem arma. Modo AG, ele vai gastar uns 3 minutos. E vamos colocar ele no modo pré, porque aí o sensor vai lá para o terreno. No modo visual não vai. Vamos ligar o pod e o radar altímetro. Beleza, só esperar uns 3 minutos, pessoal. E aqui, não vamos usar o laser. Vamos ligar o pod. Espera só um pouquinho aí. Enquanto isso, a gente sobe aqui. Beleza. Aí você coloca ele em stand-by e aguarde. Sendo astronauta, né? Ainda não carregou. Não deu os 3 minutos. E já estamos a 16 mil pés. Só que aqui em Nevada o terreno é alto demais. Tanto é que o radar, o time está dando 11. Como ele tá leve, ó, vai subindo de boa. Até começar a perder velocidade. Vamos desligar o piloto automático e estabilizar. Já estamos a 22 milhas do Aipoint. Estamos no mapa de Nevada, pessoal. O mapa de deserto mais bonito que tem no DCS. Vinte e oito milhas. Aguarde só um instantinho. Já deu, filho. Bora lá. Lembre-se bem, eu vou usar o pod aqui só para situacionar o alvo, viu? Ah, o alvo tá ali, vamos levar o sensor do Maverick para lá. Aqui não tem muito o que falar, não, pessoal. A única coisa que você tem de
Lembrar que a versão H é para alvos parados. Há o sol batendo nas telas. Paciência, gafanhoto. Beleza, vamos tirar a potência aqui. Observe que o sensor aqui não está lá no waypoint de navegação. Se colocar TGT, ele vai para lá. Olha lá, copiou? Beleza, bora continuar. Deixa eu ligar um piloto automático aqui para facilitar a minha vida. Vai, vai que você consegue. Beleza. Vou dar uma potenciazinha aqui. A ideia é disparar. A ideia é disparar os dois mísseis nos dois alvos. Alvo 1 e alvo 2. Aí eles aí. Eles são irmãos, viu? A princípio, quando você atira no outro, ele é para se mexer. É, vamos colocar essa tela em SOI. Beleza. Vamos dar um zoom. Olha lá os dois alvos. Ó. Alvo 1, deixa eu dar outro zoom aqui. Alvo 1 e alvo 2. Vamos trocar essa tela. Aqui, ó. Hot. Boot. Eu quero hot. Vamos tirar esse zoom. É verdade, tirar esse. Pera aí. Eu quero só esse aqui. Tá longe, vamos dar outro zoom. Vamos travar ele bonitinho. Não precisa, né, pessoal? Porque quando eu levar o Maverick para lá, é só para ele se situacionar. Vamos dar um TMS, travado. Tira esse zoom. Vamos ligar o Maverick, já está ligado. Vamos colocar ele para trabalhar. WPN. A escala aqui, ó. Se você der um zoom, não sei se vocês vão ver, o meu alvo está bem aqui, ó. Vamos colocar essa tela em SOI. Beleza. Vamos dar um zoom aqui com FOV. Olha lá, ó. Tá visível para vocês aí? A escala aqui, ó. Vamos movimentar o sensor para cá, ó. Beleza. Só esperar ela entrar na escala ali. Vamos atirar no da esquerda primeiro. Eu não sei qual deles é o mestre lá. Não pegou, não pegou. Vamos trocar esse sensor. Área não. Peguei, peguei. Foi, foi. Beleza. Vamos pegar o outro. Não pegou. Não pegou. Vamos dar um zoom, que não é bobo. Peguei, peguei. Fogo. Beleza. Vamos dar uma paradinha aqui. Pra vocês, se não for assim, não serve, né? Vamos tirar esse zoom. Opa, em SOI. Op, op. Beleza. Podia ficar daqui de cima só assistindo, né, mano? Bora lá pra... Vamos acompanhar o míssil. Esse deve ser o 1. Ixi. Esse vai chegar primeiro. Olha lá, tem um lá chegando primeiro. Esse aqui, deixa eu ir lá pra dentro. Olha lá, 1. 2. Só lamento, amigão. Só lamento. Lembre-se bem, isso é um míssil para alvos parados, viu, pessoal? Deu para pegar aí? Simplesinho, né? Eu vou fazer outro vídeo. Pera aí.
Eu vou fazer outro vídeo com ele, como se eu soubesse onde está o alvo, mas sem o pod. Ou seja, só na cara e coragem. Falou, pessoal. Esquece de dar o joinha, não. Não esquece de compartilhar o vídeo, pessoal. Sabe como é que o YouTube? Não avisa ninguém, não. Valeu, foi!